Em 2013, o São Paulo não vivia um grande momento e, para piorar, já tinha marcado um amistoso contra um dos maiores times europeus de todos os tempos. O São Paulo, que lutava contra a zona de rebaixamento no Campeonato Brasileiro, teria agora de enfrentar um dos times mais galácticos e caros do mundo e um dos melhores elencos de todos os tempos. E graças mais uma vez ao ídolo Rogério Ceni, o São Paulo conseguiria um resultado digno. E hoje, 10 anos depois, fica ainda mais claro o tamanho desse jogo para o Rogério Ceni, que teve a missão praticamente sozinho de enfrentar Neuer, Toni Kroos, Schweinsteiger, Robin, Lahm, Ribéry e muitos outros jogadores como Rafinha, Miller, Shaqiri, um dos elencos mais caros do mundo. E para piorar, ainda tinha no banco o treinador Guardiola, que naquela época montava um dos Bayerns mais fortes da sua história. Rogério Ceni é o goalkeeper e capitão do São Paulo, meeting Philipp Lahm. They're having a torrid time in Brazil, São Paulo. But it is Bayern, the treble winners. E mesmo com Oswaldo dando uma canetinha no começo do jogo e até mesmo algumas finalizações de Aloísio, ficaria claro que nesse jogo, o único jogador que faria sucesso no São Paulo e teria a missão de salvar o tricolor seria Rogério Ceni. Handball by Aloísio. There was no whistle and he drove it straight at Neuer. Decent try. Played down the line, he came. Ribéry takes a corner short to Robin. Ribéry once more. So many waiting for the cross. Flashed off the legs of. O Bayern de Munique nessa época tinha um time tão forte que o São Paulo praticamente não conseguia pegar na bola. A diferença era tamanha, não só para equipes do Brasil, mas o Bayern nessa época, em 2013, amassava qualquer time europeu. E era um time muito forte, muito rápido, com a característica de Guardiola. E nesse jogo, os jogadores do Bayern estavam jogando do jeito que sabiam, com vontade, como se fosse um jogo que valesse realmente alguma coisa. E o São Paulo sofria muito com isso. Pizarro. Here's Cruz. Ribéry leaves it. Lahm. Pizarro! Somehow kept out by Rafael Toloi. He's been a really good player. That's a great ball from Alaba. First take from Robin. Goes for the chip. E depois de tanta pressão, chegaria um momento que o São Paulo precisaria do seu melhor jogador, do seu jogador mais talentoso, Rogério Ceni. E nessa partida, ele faria mais um jogo histórico e mostraria por que é considerado um dos melhores goleiros brasileiros de todos os tempos. By Wellington. It is to be Robin. And it needed the 40-year-old Rogério Ceni in the São Paulo goal to get down to his right-hand side. Look from São Paulo. Here's the free kick. Always missing that far post. He didn't need to make the save, did he? Touch there from Lahm. It's come all the way through to Schweinsteiger. Important hand from Ceni in the São Paulo goal. In from Robin. Ceni got both hands to it, driven back in. Can they conjure anything up from this one? Until São Paulo bodies back again. Schweinsteiger's touch. Ribéry! Straight out to the back post. Schweinsteiger chesting it down for Ribéry, just cutting across it. Ribéry goes straight to the goal. Robin. That's come through to Ian Robin. Straight at Ceni. Here's Ribéry. Alaba free to his left. He's trying to feed him. He's found him. They still can't find a way through. What a great pass. Didn't run forward. He's getting the timing right, getting the angle of the pass. You see, as soon as the fullback just stops his run. Plays it in behind him. There is that chance. Side foot in towards the goalkeeper. He had lifted it open. Here's Robin. Another save from Ceni. Com uma sequência de defesas espetaculares,
Rogério Ceni igualava o mesmo nível do Bayern e salvava o São Paulo. Já no segundo tempo, Guardiola sacou Miller e Shaqiri para colocar no jogo, enquanto São Paulo colocou Lucão para tentar melhorar a equipe, o que daria muito mais trabalho e muito mais responsabilidade para Rogério Ceni, que continuaria a fazer praticamente um milagre e continuar salvando São Paulo de tamanha artilharia alemã. Mas, depois de tanta pressão, uma hora São Paulo teria que tomar um gol, o que não fez Rogério Ceni parar de fazer defesas. Afinal de contas, esse jogo poderia ser 7-1, mas graças a defesas como essa, o São Paulo conseguiu um resultado justo, graças à partida espetacular de Rogério Ceni. Shaqiri's corner. Chinese punch. Delivery. Drill back in. A decent try too from Shaqiri. Inside. There's the shot from distance. Easy save from Chinny. Back as a substitute. It's back to Shaqiri. E esse jogo não estaria completo sem uma defesa fenomenal para finalizar a grande e espetacular atuação de Rogério Ceni, já um senhor jogando em campo. Constantly rotate their positions. Good first touch as well. To get the volley away, he should go across the goalkeeper. Chinny Sten. Here's Shaqiri. Great first delivery. And that was unfortunate. And he can't be offside there. Em qualquer lugar que os alemães tentavam finalizar, Rogério estava lá para proteger o manto tricolor. E é claro que depois de tantos chutes, Rogério ainda tomaria mais um gol e o jogo terminaria 2-0. Um placar espetacular para o São Paulo, já que nesse ano o São Paulo tinha um time bem limitado e o Bayern tinha um dos melhores times europeus de todos os tempos. Ainda no final do jogo, Rogério Ceni teve a oportunidade de fazer um gol de pênalti, mas do outro lado também tinha um outro excelente goleiro, Neuer, que foi muito bem e conseguiu defender o pênalti de Rogério Ceni. Mas isso não tira a atuação espetacular do goleiro, que logo depois desse lance, ainda faria mais uma grande defesa para manter o São Paulo com um resultado digno em um jogo que era para ter sido uma goleada histórica, mas foi defendida graças a Rogério Ceni, o melhor jogador de São Paulo e um dos melhores jogadores em campo, que fez uma atuação milagrosa, que colocou tudo que tinha dele dentro de campo. Se o São Paulo tivesse tomado uma goleada histórica nesse jogo, seria muito difícil a recuperação no Campeonato Brasileiro. Mas graças a Rogério Ceni, o São Paulo levou um resultado digno e se recuperou naquele ano de 2013. E se você ama a história do São Paulo, ama o nosso tricolor, não esqueça de deixar seu like, seu comentário e se inscrever aqui no canal. Tamo junto, torcedor tricolor!